baixa confirmada. Eliminem alvos e assegurem plaquetas para vencer. Eu te cubro! Semtex lançada! Lançando um tiro! Mandando molotov! Contato aqui! Vante inimigo no ar. Jogando Semtex. Mãos rápidas. Confirmando baixa. Contato nessa área. Atirador abatido. Aliado na área. Jogando granada de fumaça. Tô levando um tiro. Vante inimigo na área. Tô na cobertura. Semtex lançada! Estão atirando em mim! Confirmada. Recarregando! PTOL aliado entrando na AO. Clarão chegando! Vante no aguardo. Tem um Vante norte na área. Solicitando voo de reconhecimento. Entendido. Vante online na AO. Fantasma ativado. A liderança é nossa. Alvo abatido. Recarregando. Baixa confirmada. Eles entraram. Cuidado. Vante está indo da AO. Tô indo pra lá. Entendido. Vamos voltar para a estação, buscando inimigos. Tiro! Inimigo aqui! Tentei um! Tem um alvo aqui, ó. PTOL aliado a caminho. Aqui é Thunder 24 a caminho. Arma no chão.
Fudeu. Vitória à vista. Solicitando um bloqueio. Aliado na área. Semtex lançada. Estão atirando aqui. Vante aliado na área. Solicitando um bloqueio. Vante aliado online. Jogando Semtex. Contato inimigo. VTOL aliado na área. Foi por pouco. Clarão! Granada perdida! Cuidado! Jogando Semtex! Semtex lançada! Estão atirando aqui! Vante inimigo ativo. Há seis horas. Tô levando tiro! Ameaça neutralizada. Você tá seguro? Essa doeu pra caralho. Carregando. Eles lançaram um BAE. Recarregando. Vante inimigo no ar. Jogando Semtex.